Sempre bom manter alerta máxima sobre Vitor Chongo. Familiares de Vitor Chongo, vou estar atento, vou ter olho, alma, sentido, tudo na Vitor Chongo. A ontem, quando a gente diz Vitor Tchongo não ameaçou tudo, coldade e ameaças. Vitor Tchongo não ameaçou tudo, coldade de ameaças. Para ir por aqui, Choma. Nome de Doutor Domingos Simões Pereira na casa, 31 para 1 de, 1 de janeiro. Vitor Tchongo, firma de que firma. Como ele é não tem é é o nome de ninguém, e não vi nada, ele próprio vi si não vi nada, portanto, ele não sabe chamar o nome de ninguém. O quanto a gente diz ontem, ele me fala, e levado três horas de quinhamel, altas horas, pula na cova como para fugir, para matar. Ele fala, se bom, se bom, matam. si bo misti bo tbo mata manga de jinti sim si bo ka problema pa mi. Nka si nka si nka na ningin simure i amisoku nha kobaerbanta koba e na si lebal tribunal ke ku nkonta jinti dea onti nka fala ten du jintis ke choma pe na lebake coma pabaibana tribunal militaros Depois de aquilo, quem quer ele leva? Vitor tongo amanhã. Vitor Tchongo na leva a lá, amanhã. Vitor tongo amanhã na leva ao Tribunal Militar. Para aquilo ele não Tanto, todo o povo de Guiné, todo o povo de Guiné, Vitor tongo é filho de Guiné. E que é estrangeiro. Só isso para ver é. Eu me sinto monopolizado para me nesse estilo. Nesse estilo. e ka konsigui gos tudo koldadi amiasas i na pa kila la no fika ku uju riba di vitor chongo no sintidu na vitor chongo no alma na vitor chongo vitor chongo i prova jintisi kuma el i patriota el i di bon familia i bon fiju i tenesi familia Se a família precisa dela. Só para poder satisfazer a necessidade de gente que cambeste bem para guinea Guiné-Bissau. E, e tem que estar fazendo tudo colar tortura. Tudo colar tortura tem que estar recebido. Vai por tomar o nome de alguém que coisa que -se be, Para Vai tomar o um nome de alguém que cacebi nada. E nega. Ali amanhã ele vai é mais para o tribunal. Não conta a gente onde, é que ela ontem. E aquilo é que ribandando é ali. Para tudo, filhos de Guiné-Bissau, mantém só alerta máxima tinha metido na cor é como a cora tudo tinha metido dentro cora se o homem é fugir algo mas se caiu o nome Domingos é sopa para gente souberem de cunho gaja e não caso se virem de cunho não vá para dia de um grupinho de dintes. Sopa dia de um grupinho de dintes só para para poder manter se e porque todo tem que estar acusado para fechado para esse o segundo mandato esse que guerra como com o Bruno Jalesinho ou para todo domingo domingos candidatos eleições não vai agora Pecado não mistura a mão e camistio Deus que estaria com a mal mandado Deus não ajuda filhos de Guiné-Bissau para não sair nessa situação. Eles vão é seguir prontos com essa nova eleição limpa o pulso, que na, nas segundos não precisa nem comentar quanto a voto. E nas segundos não precisa nem comentar quanto voto.